maravilhosa, hein, pessoal? Escuta, do Amado Batista. Essa sim, é boa demais. Eu me chamo André Oliveira, que não é inscrito no canal. Inscreva-se, não se esqueça. Vai deixando seu joinha para fortalecer o canal. Ative o sininho de notificações para você poder estar recebendo novos vídeos, ou seja, novos conteúdos. Bom, os acordes que eu utilizei nessa introdução foram os acordes de Fá maior e o acorde Dó maior. Foram apenas dois acordes. Vou te passar agora o ritmo da música, ou seja, a batida. Vai ficar dessa forma aqui. Como acompanhamento, os acordes de introdução da música. Simplesmente a primeira palitada para baixo, vocês vão tocar nas notas graves, ou seja, nas cordas mais graves. Uma palitada para baixo. A segunda palitada para baixo, vocês vão rasquear dessa forma, ó. Ou seja, deslizar a palheta sobre as cordas. Então vamos lá, mais uma vez, ó. Agora, duas batidas para cima e outra para baixo. Essa é muito simples. Vamos lá mais uma vez, ó, lentamente. Preste bastante atenção na minha mão direita, ó. Começou tudo de novo. Agora, eu vou fazer lentamente, dando continuidade à sequência da batida. Depois eu vou aumentar a velocidade até chegar no tempo da música. Vamos lá, vai ficar assim, ó. Como acompanhamento, o acorde Fá maior. Batida, é essa aí. Vamos pro solo. Eu vou passar para você lentamente com a tablatura. Vamos lá. Vou estar saindo aqui, ó, dedo 1, primeira corda, casa 5, e o dedo 2, segunda corda, casa 6. Primeira frase. Segunda frase, vou estar sendo aqui dedo 1, primeira corda, casa 3, e o dedo 3, segunda corda, casa 5. Solo completo é isso aí, só que ele vai repetir mais uma vez. Vamos lá, um pouquinho mais rápido agora, ó. Espero que vocês tenham gostado da aula. É nóis, tamo junto. Valeu!